Ai, amor, tô com meu coração batendo. Nossa Senhora. Eu achei que eu ia morrer. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é a Saire e hoje a gente tá voltando com Alien Isolation, né? O Isolation. Isso aí. É. Alien Isolation. Isso. Galera, Deadlock aqui e vamos lá. Vamos ver o que espera agora depois dessa viagem, Estação que atende com o a Sixon aviãozinho aqui. Tecnologias de É Comunicação, hoje que eu aos vejo o serviços Alien. de suporte técnico e a Gemini Soluções Exoplanetárias. Tem muitas coisas verdes aqui. Ai, que tem como se esconder, você viu, né? Como é que corre o shift mesmo? Chamar Isso é, dá transporte. uma olhada nas outras coisas antes. Não sei se esconder isso. Só tô treinando de novo. Você viu que tinha um secado ali, né? Tinha. Quer que eu leia? Eu não sei, ué. Vai que tem alguma coisa. Dá uma olhada. Tem que segurar, não adianta só apertar. Não, não dá pra ler. Tem aqui, ó, um triângulo retângulo. Ah, please, eu tinha outro please alguma coisa. É, bobeira. Bom, dá pra chamar. Ah, aqui dá pra chamar vários transportes. Ah, posso salvar aqui, né? Você acabou de decidir. Ah, vou salvar de novo. Carai. Você sabe que eu tenho medo de morrer. Eu já morri uma vez. Né? Dá uma olhada no mapa. Bom, tem quatro escadas. Eu tenho que escolher alguma. Isso aí. Bom, pessoal, e o pessoal e a maioria pediu pra gente continuar, né? A fazer o Alien na sexta-feira mesmo. Uma coisa que ninguém falou, eu queria saber, se vocês puderem comentar aí, é se vocês vão. Opa, aí, atualizar o mapa. Se vocês preferem que a gente faça o jogo na íntegra, só cortando as partes onde morrer ou ficar muito tempo perdido, ou se vocês preferem que a gente coloque só as partes mais interessantes, cortar muito essa parte que fica andando e tal. Outro lugar pra se esconder, muito bem. Vamos ver se aqui tem alguma coisa, que era a mesma subida. Tem um Ali lugar deu. aí, ó. Ó, tem muitos lugares pra se esconder aqui. Então você já Provavelmente está ligado, né? você vai precisar se esconder, então. Você precisa de uma senha ali atrás. Sim. Mas será que eu devo entrar aqui? Provavelmente, Vou né? entrar, né? Falaram pra mim que eu demoro muito pra entrar, então. É porque eu tenho medo, gente. Caso disso. Oh, cagaço. É, eu vou pra cá primeiro, depois eu vou pra lá. Onde fica escuro, tem medo de entrar. Entra ali ou entra naquela porta antes? Aquela porta fechada. Não, na porta lá do outro lado tem uma porta com coisa verde. Vou entrar Vai, aqui. onde você acha melhor. Aqui tá escuro. Ai, será que um dia. Ai, tem aqui, ó. Ui, meu Deus, e agora? Liga a lanterninha. Eu não sei ligar, esqueci o Um botão F. F. Vou sair mesmo na mesma sala, eu acho. Bom, saí do lado da porta que estava aberta antes. Mas talvez deva ter alguma. Ah, sei lá. Tô agachado. Não, Aperta. eu Abre o tava. mapa. Cadê o túnelzinho que você Aqui, passou? ó, é o mesmo lugar que eu tava. Tem essa porta que tá disponível Sim, para eu entrar. sim. Tá lá. Dei a volta à toa. Pega o elevador para Sigzon. Cuidado. Pra trás! Ai, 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 não, calma, moça, calma, tô indo pra Mas trás já. você esqueceu que o jogo é Aqui! de Tem stealth? alguém aqui! Eu esqueci mesmo, eu fui mó na boa vontade de falar com ela. Correr atrás dos outros, nem louco. Não, eu fui tipo, e aí? Entendeu? Entro de novo? Sei lá. O que eu faço? Se vira. Não, você tá aqui pra me auxiliar. Não sei o que vai jogar. Não, eu sei, Tá, vai por mas. esse lado aí. Bem agachadinho. Nossa, eu tomei tiro, cara. Eu tô muito sem Tomou. life. Tô morrendo. Você viu que tem doutora aqui, ó? Vai, fica esperta. Que sair de emergência, pelo jeito. Bem que podia abrir, eu pegar um kit médico aqui. Deixa eu ver onde tem que ir, né? Antes de eu ficar andando à toa.
Não tem, deve, não deve Tem ter nada. sim, tem um objetivo. Ah lá, lá na frente. Só seguir reto aí. Ó, vê se não tem nada nesse meio aí, ó. Ah, mas se tiver alguém por aqui, você eu tá ficar vendo rodando. Que tem alguém? R, pega tudo. Ó, será que não dá pra você fazer nada com essas sucatas que tem aí? Bom, vou entrar no meu inventário então. O quê? Sinalizador, medkit, tipo, eu não sei pra onde vai essa sucata toda. Boa pergunta. Mais aqui também. Munição de revólver. Bom. Essas sucatas não conseguem mais entrar no meu inventário, que eu tenho muitas sucatas. Tinha um negócio aí em cima, acho que é um gravador. Aqui, né? Escute atentamente. Quero que você saia do trabalho agora, pegue a Claire, o gato e vá pra casa. Quero que ache um lugar seguro até que a Sigson mande uma nave. Por baixo, filha. Não é por aí que você tem que ir? Não lembro o nome dele. Eu achei que dava pra ir por cima. É sujo, cheiro estranho. Ele tinha algo no casaco, acho que era uma... Ai! Eu estava com um olhar distante, nem viu. Não fale com ninguém, não diga onde está ele. Eu encontro você assim que puder. Nova célula de dados. Ok. Vê no... Eu quero arrancar esse sinalizador na minha mão. Tava escrito ali, preço. Ah, não. R pra ativar o sinalizador. R? Não, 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 não! Não, não, não! Mas cacete! O que eu faço agora? Você faz agora? Você que se vira! Você. Ai, eu vou encontrar gente agora. Ai, cacete, tô morrendo. Oh, mas você não me ajuda em nada, você falou R. Você quer que eu faça o quê? Eu quero que você me fale o que eu tenho que fazer, saco. Eu li o que tava escrito ali. Tem um ali na frente. É, se você for agachadinho devagarinho... Ó, esse negócio de reprogramação é aí, não é? Onde você tá? É aqui pertinho. Aqui, ó. Sim, sim, é aqui enfiado pra cá. Vê se você consegue mexer nisso então, pô. Porra, o negócio tá atrás de você. Aonde? O que é aquele negócio ali, ó, na parede? Aqui, ó. Aqui. Ai, cacete, aí, ó. Nossa, você é muito... Aqui, ó. Viu? Viu? Tá, agora você vai morrer. Ah, mas eu queria testar. Mas você também não colabora. Eu não colaboro. Eu tô te ajudando aqui, falando as coisas. Aqui atrás, pegar as coisas que tem lá. Olha, ótimo. Dá pra fazer um medkit já. Vamos fazer então. Aí. Clique aqui para criar item. Então, peraí. Tô clicando. Tem que colocar isso aqui. Aham. Entendeu? Uhum. Muito bem, agora como é que eu uso? Provavelmente lá vai ter medkit aí. Segure R para ativar. R? Você tem que estar com ele na mão, né? E aí? Oh, meu Deus, faz muito tempo que eu não tô com o life cheio. R. Pega R. Vamos lá, peguei tudo também, peguei. Devagarinho. Sai não, sai. Do zóio. Acho que os caras vão vir pra cá, né? Se você segurar Ctrl, você consegue dar uma espiadinha. Você segura Ctrl e aperta W, E, viu? Você. Viu, ó? Entendi. Bom que eles podiam ir embora. Aperta Tab pra ver onde você. Pra onde você tem que ir agora. E. Ponto de interesse.
No saguão. Tá, desce um pouco mais. Ó, você tem que ir... Ponto de interesse no saguão. O que, que será que tem lá no meio? É lá na parte de baixo? Provavelmente. É, né? Ah, não era aquele negócio que ele toca, em a, toca a rádio lá, não? Não, não. Não deve ser aquilo lá, não. Duvido, não sei. Nossa, se bem que pode ser mesmo. Bom, então vamos lá. Todo mundo desapareceu. Não. Deve estar por aí. Eu espero, vou. Como vai, faz? Mas vai devagar, né? Vai olhando, usa o control. Mas tem que sair daí primeiro, né, filho? E. E não, W. D. D. Bom, não tem ninguém aqui. Vê pra onde você tem que... Ah, ai, tem ninguém ali. Eu entro aqui de volta? É, a hora que ele passar por mim, eu vou e bato nele. Isso. É, se alguém vai passar por aí. Ai! Não acredito que ela me achou aqui. Ou, não é possível. O que eu faço agora? Como é que dá pra você pegar pelas costas? Não corre. Sim, tá bom, né? Ai. Você tem que matar. Vai dar um... Pegou o cara aqui. Cuidado, vai pular de cá, pular de cá, pular de cá. Ai, ai, ai. Ai, que medo. Vai, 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 vai. Não para, não. Dá uma espiadinha de lado. Vai mais pular. Que o cara entrou aqui? Será que ele subiu aqui? Foi o que eu pensei. Vou lá ver. E não é aqui do interesse, né? Acho que não. Esperar aquele cara subir aqui pra bater nele. Lá tá aberto, tá vendo? Eu acho que é pra lá mesmo que você tem que ir. Se eu for correndo? Não, eu não sei. Ai. Bate, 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 bate. Ai, volta, que... volta, volta. Corre, corre, corre pra lá, corre pra lá. Tô correndo. Corre, fia. Os caras sabem onde você tá. Sabe? Acho que eles estão atirando em cima de você. Espera ele vir aqui, eu vou bater tudo neles. Aquele cara acha que eu tô lá. Tenta ir por trás dele, dar uma pancada nas costas dele. Vai se esgueirando pela caixa amarela. Ai, filho, nada não. Eu só tô vendo se não tem ninguém, você não manda eu olhar? Sim, mas dá pra andar e olhar. Agora eu posso ir bater nele? Vai. Nossa, os caras são surdos também. Vai, vai, vai. Caiu, caiu. Acho que eu vou entrar aqui nessa sala, aqui embaixo. Tem um negocinho aqui. Tô tentando andar. Você tá agachada. Não, aperta aqui, vai, sai daí, sai daí. Seis. E, que? Sai, porra. Vou entrar aqui nessa porta. Como é que isso anda? Finalmente, depois de quase 2 horas. Isso se a gente acertou o lugar, né? Acho que ela desceu as escadas. Ai!
Pra lá, será que não tem coisa ali pro lado? Não sei, os caras estão atrás de mim. Então fica escondido atrás das caixas, pô. Aqui, você acha que tá bom? Sei lá. Acho que não. Eu acho que eu vou naquele lado lá. O que você acha? Eu não sei, não sei. Eu fico vendo ser jogado até aflição. Olha, dá pra me esconder ali. Você acha difícil jogar? Você imagina você dar dica pra quem tá jogando. Ótimo. Ah, tem uma tubulação ali. Ai, deixa eu entrar logo. Ali. Olha. Não, eu preciso disso. Como é que eu tiro as coisas? No meu inventário. Aqui? Provavelmente, pelo mapa. Tem Shang? Ó, mapa. E... beleza. Fica de zóio na parede e vê se não tem nada que salva aí. Ali, ó. Tem uma portinha ali, já passa pela porta. Pra cá? É, ué. Ó, aqui, salva. Aqui, ufa. Graças a Deus. Eu posso morrer agora que eu volto aqui. Cacete, agulha. Tem um negócio aqui. Ah, pra entrar. Olha em cima da mesa, vê se não tem nada. Ó, tem uma pistola aí, porra. Agora o bicho vai pegar. É, só que eu, se eu fosse, você não usava, não. Não, também não vou usar, não. Ó, tem outras coisas aí. Ó, cartão de acesso. Tem mais coisa nessas mesas aí, certeza. Olha lá, o que é aquele negócio do lado ali? Ali, ó, aquele negócio grandão ali. Não mexe, não interage. Energia baixa. Talvez, se eu tivesse mexido lá em cima e colocasse energia pra cá... Vê pra onde você tem que ir. Ai, tem um negócio aqui. Aí, ó, é aí que você vai ter que ir. Terminal pessoal. Bom, aqui na frente mesmo tem que ir, não é? É o que eu acabei de falar. Mas tá fechada essa porta. O que fala? Usar a chave eletrônica. Ufa! Muito bem. Acho melhor ir a chave? É, melhor, né? Tem como eu tirar o revólver da mão e colocar... Você não vai saber me responder. E colocar a chave de fenda? Que bom que você sabe que eu não vou saber te responder. Cartão de identidade. Não interajo. Não consigo enxergar. Ah, vou a pé, de pé mesmo. E é. É. Terminal de acesso, também não consigo interagir. Pera, antes de entrar aí, dá uma olhada na daqui, ó. Ali, ó. Aí, ó, direita aí, vê se não tem nada. Não tem nada. Aqui eu não consigo entrar. Opa. Vamos lá por lá, meu. O que foi? Não, aqui eu consigo, sim. Meu, de segurança salto demais. Aqui passou um alien. Não, ele era o pipoco no cara, isso sim. Olha, dá pra mexer no corpo vazio. Você escutou? Ouvi, fez. Olha ali atrás, tem coisa. Tem mais coisa ali, ó. Em cima da mesa, ali atrás. Uma garrafa de uísque ali, ó. Etanol. Bom. Se fosse agora, eu andava agachado. Vou pra aquela sala, né, agora. Sim. Queria tanto salvar de novo. Meu Deus. A caixa preta.
acesso não autorizado. Confinamento de segurança iniciado. Por favor, espere a inspeção de segurança. Tô tentando levantar. Usa logo essa... Tô tentando! Essa menina não levanta, cacete! Fez agora. Eu sei lá o que que fez. Você tá perguntando pra pessoa errada. Porra, mano. Tá difícil o negócio. Aqui, outra. Ah, olha, olha em volta, olha em volta. Eu tenho que usar isso aqui. Ali, tem um negócio ali no fundo, tá vendo? Isso aqui que eu precisava. Aí. Ótimo. E agora? Invado o sistema do elevador. Calma. Vai, fia. De baixo. E... Vai. Esse é o primeiro. Nossa, é muito, muita pressão psicológica pra minha cabeça só. Devagarinho, porque você deve ter chamado o alien. Ai, gente. Tabe, por onde você tem que ir? Essa aqui? Em cima de todas as mesas tem que olhar. Não sei o que que é. Aí, ó, esse computador ali. Não mexe? Nada. Então olha aqui pra esse lado da mesa. Nada pro outro lado da outra mesa. Aí, ó. Ai, o alien! E agora? Agacha, agacha. Tô agachada. Oh, gente. Ai, pegou a perninha em cima de mim. Perninha não, rabinho. Vai embora, bicho. Isso, vai pra lá. Eu vou me esconder dentro daquele guarda-roupa. Não deixa ele. Olha pra trás pra ver se não tá olhando. Não, não. Ele foi embora. Deixa eu entrar aqui. A gente pode encerrar por aqui? Bom, então vamos lá. Pra gente terminar esse vídeo. Você viu de onde ele saiu? Em cima da minha cabeça. Vai pro lado de cá. Você tem que ir pro lado onde você tá. Ó, por trás, ó. O quanto mais protegido você tiver e mais... Olha, como é que a gente... Ah, entra embaixo de mesa. Aí, ó. Tá vendo? Descobriu, ó, que entra embaixo de mesa. Ah, tem uma trava. Aquela trava você abrir. Será que é aquela trava que você tem que ir? Não, não tem cara de ser aquilo lá, não. Não, peraí. O negócio é pro lado contrário que eu tô indo. É atrás de mim. Tá, mas como que você vai fazer pra chegar lá? Acho que tem que dar a volta mesmo. Bom, vou entrar. Tô com medo. Não esquece de sempre dar aquela olhadinha. Eu vou entrar aqui logo. Sei que eu sei abrir. Vai fazer barulho. Vai. Segura os dois. Ah. Segura os dois e aperta. Aperta A, filho. Já apertei. Aí dou de cara com ele. Bom, voltei naquela sala. Só abri a porta. Fecha a porta. Aperta o tab.
ponto, indo cada vez mais longe. Sistema. Tá, ele. Deixa eu ver, tem como subir e descer o andar que você tá? Uh-uh. E aquele mais e menos ali em cima? Mais um só. Eu acho que tem que voltar lá e entrar naquele elevador que a moça tava tentando. Lembra aquele elevador? Sei. Então, acho que é lá que você tem que ir. Pô, mas ainda nem sei chegar lá. É por aqui, não é? Acho que sim. Acho que é pra cá. Você não tá me olhando pra trás. Ah, eu tô querendo só pra frente, eu quero chegar logo. Uma das coisas pra você fazer nesse jogo é isso. Você usar o alien pra te ajudar. Nossa. Isso. Foi. Ai, ai, ai. Ai, você tá ouvindo? Eu não tenho onde entrar, tem uma cabininha aqui. Não tem. Oi, cacete. Tá, Bisa. Vê o que você tem que fazer. Eu tenho que ir lá embaixo. Esse aqui é negócio de mudar pro... Ai, o somzinho pra atrair o alien. Mas, fia, não caga, não. Não só acabar morrendo, vai voltar lá atrás. Tem uma perna aqui. Ah, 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 corre, corre, corre. Não é correr, não é correr. O que, que eu faço? Vou ficar aqui. Esconde. Ah, ah. Você viu ele vindo? Eu vi. Cadê minha arma? Eu tiro nele. Ele não morre, né? Não morre, filho. É porque se ele morrer... Você pode atirar nele pra, pelo menos pra fazer ele... Dar uma espiada. Aperta o W pra espiar, que você vai espiar por cima. Você devia ter ficado espiando pra saber pra onde que ele ia. Agora você não sabe nem onde ele tá. Ah, meu Deus. Eu não quero sair daqui mais. Ah, isso vai dar um trabalho pra editar. Acho que ele foi pra lá. Bom, vou apertar Ctrl. Você chega mais perto. Aqui tá bom? Vai, vai, vai. Tenta agora. Ele passou pra cá, então você vai por aqui. Vou por esse lado, né? Liga o som ali. Olha, eu vi o olho. Você sabe programação. Vai. Me ajuda aqui. Sistema instável, vai lá. Ah, tô aqui. Vai no sistema instável. Aí. Vai no... O alto falando, você vai chamar ele lá pro outro lado. Lá pra onde... Lá pra aquele lugar lá, então, ué. Sistema de instalação, você vai chamar ele pra onde você tá. Sistema instável, melhor lá onde tá mesmo. Deixa assim. Então não liga nada. O quê? Bom, eu acho que eu vou pra lá agora. Vai, vai devagarinho. Me ajuda, tá? Só não para demais, né? Tenho medo. Vamos, fia. Não... Eu enrosquei na parede, calma. Vai pra trás, vai pras costas. Ai, tá lá, lá, tá lá, tá lá. Agora o que, que eu faço? Olha, corre. Vai pelas... Entra aqui, entra aqui. Não, aqui não tem nada. Liga o sistema. Ai, olha, olha as costas, olha as costas, olha as costas, olha as costas sempre. Você nem olhou, Didi. Eu olhei, eu vi. O que eu faço? É só entrar ali? Eu não sei ali. O que, que você faz. Calma, Tabi. Eu tenho que chegar aqui, ó. Você podia ligar o sistema de ar e... É ela... onde eu tava. Agora. Ah, esse daqui? Por aqui, você vai ligar o sistema de ar lá embaixo. Tem um lugar pra ligar aqui, então? Tem, aí do teu lado. Só que olha pra... Ah, eu vou clicar aqui logo. Ah, liga, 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 liga. Vamos. Bom. Purificação. Vai, desativa esse sistema. E. O outro.
Ai, morreu. Tá aqui do lado. Ai. Morreu. Ai, como ele não me viu? Vai, fia, vai. Não para, não. Eu não sei se é aqui em cima ou embaixo. Eu tenho que ir. Pô, oh, tô muito desesperada. Eu não sei o que que eu faço. Ele tá muito perto de mim. Você vai entrar ali e pensar? Vamos, Letícia! Acho que ele tá aqui embaixo. Olha! Control... Vai! E. Olha logo! A porra desse bicho, onde tá? Ai, anda, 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 anda! Anda! Sintoniza rápido. Calma. Não... Esse aqui. Aí. Não, não é esse. Esse não. Aqui. Agora, esse aqui. Agora, esse aqui. Ai, entra, entra, entra. Abre a porta, abre a porta. Ah, ai, cacete. Ai, ufa. E para cego, comunicação. Vai, né? Logo, aperta. Te apertei. Ai, que maravilha. Cacete. Aí eu morri agora. Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. É, se vocês gostaram, clica no gostei aqui embaixo. É, se você, compartilha, favorito. Se você não é inscrito e gostou, se inscreve aí pra acompanhar os próximos vídeos, pra ver eu tomando mais susto. Eu tô muito desesperada agora, vocês não fazem ideia. Bom, não esquece de deixar o comentário, o formato de como vocês querem os próximos vídeos, ok? Mais alguma coisa? É isso aí, só. Valeu, galera. Falou, tchau, tchau.